Oi, gurias, tudo bem? Hoje eu estou aqui com a Ariane da Clipeu Projetos. Ei, gente, tudo bom? Ela é a nossa arquiteta que veio realizar o sonho do nosso quartinho, o quartinho da Cecília, né? E aí, foi difícil? Foi um pouquinho, né? Porque tiveram várias exigências. Tamie bem criteriosa, mas eu acho que a gente conseguiu Não, fechar ficou com chave lindo, de ouro. né? Algumas alterações no meio do caminho, algumas mudanças de ideia também, algumas coisas eu não sabia o que eu queria, mas no final deu tudo certo. Deixa eu contar para vocês como é que eu apresentei a ideia do quartinho, né, para Ari. Então, o meu sonho sempre foi ter um projeto onde o quartinho da Cecília fosse com aquele modelo provençal, com aquele berço bem de princesa, aquele berção parrudo, sabe? Que a cômoda fosse provençal também, que fosse uma pegada bem princesa mesmo, assim. Eu acho a cara de bebê esse estilo, né, Ari? Só que eu acho que esse tipo de berço, ele não se estende por muito tempo. Acaba que passa ali um aninho e meio, eu acho que ele já não é tão útil pro bebê depois disso, né? E aí o Bruno, que aqui em casa, né, assim, tem famílias que a mãe decide tudo sozinha. Mas o Aqui Bruno aqui, não, ele é ele é participativo. participativo, ele quis contribuir. O Bruno, ele é muito participativo, então desde o nosso casamento, a decoração aqui de casa, o projeto do quartinho, tudo é meio a meio. Tem que ter o meu gosto e tem que ter o gosto do Bruno também. E o Bruno, ele é super moderno, ele é super essa pegada mais contemporânea, mas ele não é tão clássico quanto eu. Então a gente teve que ter um meio termo no meio disso, que foi a gente ter um berço daqueles que transformam em mini berço, berço e mini cama. Então, meu projeto de quartinho provençal já tinha ido por água abaixo, porque o Bruno falou: não, amor, vai aproveitar mais uma mini cama, o bebê, no caso a criança, vai aproveitar por mais tempo. Então, eu falei: não, realmente acho que tem razão por conta disso, né? A Cecília vai aproveitar mais tempo a mini cama, dorme no chão, então consegue ter mais independência também. Então, chegamos para Ari com isso, né? Ari, a gente quer um berço que se transforme em mini berço e mini cama, mas a gente não tinha definido nem o tema do quartinho ainda, né? Não. Só a gente não tem nem o tema. Na verdade, ela só jogou para mim que ela queria um arco-íris. Eu queria isso, porque eu tinha conversado com o Bruno não sabia se ele queria o tema de arco-íris. Falei: amor, por favor, é lindo. Tá todo mundo, tipo assim, tá super em alta o arco-íris, não é um tema que é manjado, então sim, o tema do quartinho da Cecília é arco-íris. Na luta a gente conseguiu. Na luta, na raça, deu pra fazer o quartinho. Porque geralmente você faz um arco-íris com mais alguma coisa, né? Ou arco-íris com o céu e os passarinhos, ou arco-íris e a borboleta, ou arco-íris e uma paisagem, um pôr do sol. Eu não queria nada disso, eu queria o arco-íris. E aí a gente. A grande dificuldade foi como jogar somente o arco-íris. Porque se a gente casasse com qualquer outra coisa, poderia fugir do tema e às Exatamente. vezes pesar também de muita informação. E não era o que a gente queria. A gente queria o arco-íris de forma suave e que completasse toda a composição do quarto. Isso. E aí, a gente buscou muita inspiração, muita, muita, muita. Foram tardes e tardes de finais de semana buscando inspiração, mas como, né, eu comentei, arco-íris é um tema muito em alta agora. É muito novo esse tema, então tem poucas inspirações que fosse o que a gente quisesse e que desse certo com o que a gente pensasse. Aí eu falei: Ari, vamos ter que dar um jeito, vamos catar um papel de parede que dê certo. Enfim, deu super certo, vocês já vão ver, mas a primeira foto que a gente vai mostrar para vocês é a planta baixa, né? Porque aí eu também falei pra Ari que eu queria o roupeiro, né, o guarda-roupa, porque Cecília tem muitos looks, assim como a mãe dela. Cecília é privilegiada, que ela já tá com um enxoval maravilhoso. Tem E muitas vocês, no peças. decorrer aí da vida de Cecília, vocês vão ver muitos lookinhos mãe e Muitos. filha, entendeu? Eu acho que vem uma outra blogueirinha Será? Gente, eu vou ser muito babona, não tem jeito. Então eu falei: eu quero um roupeiro grande, espaçoso. Eu não quero um roupeiro de criança, de bebê, aqueles roupeiros que
daqui um ano você tem que trocar, né? Então eu falei, eu quero um roupeiro grande, espaçoso, para que quando ela cresça, ela continue usando o mesmo roupeiro. E aí eu também queria uma cômoda, que também pra mim era super importante, porque eu quero sim colocar o trocador em cima da cômoda, o berço, no caso 3 em 1, e a poltrona amamentação com a mesinha. Então eram esses itens que a gente tinha pra colocar no quartinho, né, Ari? Isso, e o desafio também foi da gente não criar marcenaria, da gente não ter móveis fixos. Porque amanhã ou depois, se eles resolvessem mudar daqui, eles poderiam carregar esses móveis sem nenhum prejuízo financeiro. Porque imagina você montar um quarto todo e ele ficar, né, na residência. Então, assim, a gente também encontrou esse desafio. Escolher móveis de boa qualidade, que desse para desmontar depois numa futura mudança. Sim, porque como vocês sabem, a nossa família, a minha família é toda do Sul, a família do Bruno é toda de São Paulo e a gente mora sozinhos aqui no Espírito Santo. Então, a gente pensa assim em um dia estar mais próximos da família. Não sabemos quando, não sabemos se vai ter só a Cecília, se já vai ter o próximo, então a gente não sabia nada disso. Mas eu falei, Ari, vamos fazer de um formato que a gente consiga levar o quartinho se tudo der certo, né? Então, é claro que marcenaria é lindo, marcenaria faz a diferença, mas a gente conseguiu fazer um quarto lindíssimo sem aquela parte do embutido, assim, né? Do que a gente não consegue levar. Então eu vou deixar agora com vocês o vídeo do projeto do quartinho para que vocês entendam melhor do que a gente está falando. E aí depois que vocês assistirem o vídeo completo, fica mais fácil da gente pegar as imagens e ir falando de ponto por ponto. Principal, né, da parede do arco-íris e de como a Ariane conseguiu sim trazer um arco-íris praticamente sozinho para minha parede, que era isso que eu queria. O Bruno falava, amor, vamos fazer uma árvore? Eu, não. Vamos fazer umas montanhas? Eu, não. Vamos fazer um pôr do sol? Aí eu, não. Só o arco-íris. Só o arco-íris. E era isso que eu queria. Arco-íris, para quem não sabe o significado dele, é promessa de Deus. E a Cecília, ela é uma promessa de Deus para minha vida, então eu acho que nada casaria melhor do que o tema ser de arco-íris, né? Ari, conta um pouquinho de como foi a criação, do que você escolheu, o painel, o arco-íris, o papel de parede em degradê. Então, tudo surgiu a partir da planta baixa, que vocês viram aí, né? A disposição do berço, que a gente preferiu colocar ele do lado da janela, né? Até mesmo para poder tomar um solzinho ali, abrir de manhã, Cecília tá ali, ser um lugar mais arejado. Então a gente partiu com o arco-íris saindo da janela, né? Justamente porque tem a ver, né? Tipo, saindo da janela e terminando no berço. E até o Bruno deu aquela referência, né? De que atrás do arco-íris tem um potinho de ouro, tem um presente. No final do arco-íris, no final. Que seria a Cecília. Que seria a Cecília. Então, por isso que o arco-íris, ele começa na janela, que seria onde entra o arco-íris, e termina no berço, que o nosso potinho de ouro, no caso, é a Cecília. Então, ficou uma referência maravilhosa que fez todo sentido pra gente. E aí, a gente termina o arco-íris no final do berço, aonde a gente tem esse painel, né, atrás do berço. E aí, a gente colocou um papel de parede em degradê, dando essa sensação de céu. Então, assim, a gente tem a noção, a sensação de que realmente está no céu, né? Colocamos uma nuvem, estrelinhas e borboletas e conseguimos compor esse arco-íris. Então, quando a gente entra no quarto, a gente já dá de cara
com o berço, o painel com arco-íris e o céu da Cecília. É. Então, quando eu vi esse papel de parede, em degradê e tal, que ele começava no azulzinho, dando essa sensação de céu, a nuvenzinha, né? A nuvem, o painel ele é em MDF, né? Então, assim, a nuvenzinha é em MDF, as estrelinhas também, as borboletas também, o painel e o arco-íris é tudo em MDF. Então, essa parte a gente vai conseguir levar para outro lugar se a gente quiser, não tem problema, porque não é aquela coisa fixa, embutida, que você não pode tirar dali. E eu achei simplesmente maravilhoso, porque a gente não precisou colocar outro tipo de informação para que remetesse, né? Não precisou, assim, desenhar as nuvens, ou desenhar o passarinho, ou desenhar a borboleta, para que entendesse que a gente está no céu, né? No arco-íris. Então, esse papel em degradê, para mim, fez todo sentido, e eu acho que é o que dá o charme no quarto, né? É, ele fez toda a diferença. E, assim, vale ressaltar aqui, eu acho que seria interessante, né, a gente trazer isso para essa conversa, que o painel, ele é MDF, não é marcenaria, ele vem pronto em módulos, né? É da mesma marca do berço, da cômoda, do guarda-roupa. Que é a Quater, né? Que é a Quater, de excelente qualidade e que vocês vão conseguir levar para onde vocês forem. É, isso também era algo que a gente queria muito, né? Porque, como eu falei, a gente pode ter a oportunidade de mudar daqui e tal. E a gente não queria, né, um roupeiro, uma cômoda, um berço, que a gente desmontasse aqui e fosse montar em outra casa e o negócio desmanchasse na nossa mão. Então, quando a gente escolheu os móveis e a linha da Quater, inclusive o berço é o berço evolutivo, né? Que foi o que a gente escolheu. Isso fez toda a diferença, porque a gente fez muita questão de ter uma qualidade número um para os móveis da Cecília. E aí, nessa mesma imagem, vocês podem perceber que a gente coloriu o teto, que é pouco usado, né? O teto a gente sempre traz ele branco, né? O gesso branco, joga uma iluminação e tal, mas por que não colorir o teto, né? Cecília tá em desenvolvimento. A partir do momento que ela nasce, ela vai estar desenvolvendo e conhecendo o mundo. Por que não, quando ela estiver deitada, ela ter algo no teto para estimular? Eu achei essa ideia sensacional, porque a Cecília vai estar deitadinha no berço, olhando para cima. Então, quando ela olha para cima, não ia ter nada para ela, né, olhar e, enfim, desenvolver. E a gente quer fazer várias bolinhas no teto, assim, né? Todas coloridas e tal, de tamanhos irregulares também, para que isso seja mais um fator de desenvolvimento para ela. Além de ter ficado super fofo, né? Ficou. Ficou lindíssimo. A gente usou a mesma paleta do quarto e ficou de forma bem suave, não é nada que vai gritar, destoar, né? Entendeu? Eu acho que vai ser bem proveitoso. Eu achei lindíssimo. Então, acho que deu para vocês entenderem, né, da onde que surgiu tudo, né, toda a nossa ideia, da onde que temos essa parede principal, que é o céu da Cecília. Bom, então vamos ao polêmico roupeiro verde num quarto de menina. Foi difícil, tá, convencer essa mulher a aceitar o roupeiro verde. Eu queria muito um ponto de cor no quarto, mas pra mim, eu achei que ficou lindo, mas eu falei, meu Deus, quando eu vi assim, eu falei, será que eu coloco um roupeiro verde num quarto de menina? Eu não queria que fosse um quarto unissex, né? Foi isso que eu falei pra Ari, eu falei, Ari, por enquanto só temos uma menina, então eu quero um quarto de menina, um quarto de uma bebê menina, eu não quero um quarto unissex. Pode ser que futuramente venha um menino, pode ser, e aí a gente muda a cor do guarda-roupa, faz qualquer coisa. Mas quando a gente viu o roupeiro verde no projeto, primeiro que o Bruno se apaixonou perdidamente. Por ele era tudo verde, né? Por ele é palmeirense, né, gente? Aí eu falei, tá, amor, eu gostei do guarda-roupa verde, mas vamos ver no branco? Porque a Quater, eles têm várias opções de cores, né? Então você pode fazer no branco, no areia, no rosa, no verde, no azul, enfim. E aí, quando a Ari mandou um guarda-roupa verde pra gente, eu falei, caramba! Tipo assim, sabe aquela coisa de, nossa, ficou incrível, mas me tira da zona de conforto?
Aí eu pensei, será que eu coloco? Eu falei, Ari, coloca um guarda-roupa branco aí pra eu ver como é que fica. Quando ela colocou o guarda-roupa branco, apagou o quarto. Tipo assim, o ponto de cor que era realmente o roupeiro. Era o roupeiro. Fez toda a diferença. Fez toda a diferença. O branco deixou mais do mesmo. É, exatamente. E a gente não queria isso. Pra quem me acompanha aqui no canal, quem me acompanha no Insta também, sabe que eu não gosto de fazer o que todo mundo faz. Eu não gosto de ter o óbvio, de fazer o óbvio, né? Então, o roupeiro verde para nós fez todo sentido, porque dava o ponto de cor que a gente queria pro quarto, dava uma alegrada no quarto. Vocês vão ver que a maioria das cores é tudo rosa e tudo que tem de cor é tudo candy, é tudo tons pastéis, tudo muito leve, muito suave. Então, um guarda-roupa branco ia ser só mais um quartinho com guarda-roupa branco e a parede rosa, tipo, nada demais, né? É claro que os móveis são maravilhosos, o guarda-roupa branco também é lindíssimo, mas realmente o toque de cor do quarto foi o roupeiro verde, e a gente achou que ficou incrível, perfeito. O legal da Quater é que eles fazem sob medida, né? Ele já é em módulos, né? Mas assim, você manda a medida pra ele, ele vem e ele fica como se fosse embutido, como se ele se tivesse mandado fazer ele do zero. Isso que eu achei incrível, né, Ari? É, tanto a largura dele quanto a altura é de acordo com o seu espaço. Isso que eu achei maravilhoso. Então, assim, se o seu pé direito é um pouquinho maior ou menor do que o padrão, ele vai e se ajusta, né? E te permite mudar e levar ele junto. Exatamente. Isso é mais legal, porque às vezes quando a gente faz a marcenaria, quando você vai desmontar o móvel e carregar, ele não tem mais como você montar ele de novo. Porque às vezes não cabe em outra parede, ou é muito menor. Se a parede ficar maior, ainda beleza, mas parece que o guarda-roupa fica flutuando ali, exatamente, né? E se a parede for menor, então esquece, que aí vai tampar uma janela, vai tampar uma porta, então não tem como. E uma coisa pra gente lembrar desse roupeiro é que ele fica bem aonde a gente entra. E aquela lateral de guarda-roupa horrorosa, parece um caixão, assim, uma caixa grande, não um caixão, né, gente? Uma caixa muito grande. O da Quarta, ele vem cheio de nichos. Isso que eu achei sensacional. Te permite ali colocar N decorações. Coloridos e tal, colorido, né? E aí você não tem aquela sensação, estou entrando num cubículo, né? Porque geralmente fecha ali. E você fica... só passa pela porta aqui, né? E como o guarda-roupa, ele é um guarda-roupa grande, porque eu falei pra eles que eu queria um guarda-roupa que ela fosse usar mais velha também, ele é o tamanho de um roupeiro de adulto mesmo, de um guarda-roupa de adulto, né? A profundidade dele é 60 centímetros. Então, imagina, é isso aqui, é muito grande, é muito profundo. Então, se não tivesse os nichos, daria realmente essa ideia de que você tá entrando num negócio fechado, assim, num cubículo, né? E aí a Quater tem essa opção de colocar os nichos do lado, tem a opção de colocar o cabide ali também, que com certeza a gente vai escolher um look da Cecília pra deixar penduradinho ali, um já vestido. Já vai aparecer ali, look do dia da Cecília. Look do dia da Cecília, já vai estar penduradinho ali. Então, assim, pra gente fez todo sentido, realmente. Confesso que me tirou um pouco da zona de conforto o guarda-roupa verde, mas se não tivesse ele também não faria sentido nenhum, seria, né? Seria mais do mesmo. O quarto ia ficar muito apagado. E ele tá numa posição também que não te cansa, não vai exatamente cansar. Vocês no dia a dia não vão ter aquela sensação, ah, é muita cor. Porque quando a gente entra no quarto também, o guarda-roupa tá, né, na parede ao lado, então a gente não tem a visão como se ele estivesse de frente. Se ele estivesse de frente, a gente ia olhar a parede toda e ia ter só o roupeiro. O que não vai acontecer, porque o roupeiro ele vai ficar atrás de quem entra no quarto. Então também não temos problema quanto a isso. Olhando um pouquinho aqui na parede lateral da esquerda, a gente consegue ver que tem então o boisserie e quatro quadros, né, Ari? Sim, que a gente tinha que aproveitar, na verdade, essa parede de alguma forma. Que é a parede do ar-condicionado e a parede onde você vai amamentar, Cecília. Então, assim, você vai passar muito tempo ali, né? Tinha que ter alguma coisa que. E a gente precisava trazer alguma coisa para essa parede. Então a gente jogou o boisserie, que na verdade já era algo que você queria, né? Desde o início, com o quartinho provençal, que a gente conseguiu
trazer ele para esse quartinho mais moderno, né? E aí a gente colocou 4 quadros. Um que é exatamente o versículo que Tamia escolheu para anunciar a gestação dela. Sim, e isso que foi muito legal, porque eu falei, Ari, eu quero quadrinhos que sejam, né, legais, com criança, que tenha a ver. E coincidentemente ou não, que coincidências para Deus não existe, ela escolheu exatamente o versículo que eu escolhi também para divulgar a gravidez, né, que é... por esse filho eu orei e Deus ouviu a minha oração. Então, quando eu vi o versículo que ela escolheu, eu falei, gente do céu, numa Bíblia inteira ela consegue escolher o mesmo versículo que eu, sem eu ter falado nada. Foi uma surpresa essa coincidência. Bom, e agora vamos a mais um papel de parede, que a gente mudou o quê? Ontem? Foi. Não, mas agora não. Agora acabou. Agora já tá fechado, o vídeo tá gravado, não tem mais como alterar e pronto. Que é esse papel de parede, que ele é um xadrez, é bichi que chama? Acho que é, né? Bichi. Vixe ou bichi. Que é o papel de parede que também tá super em alta. E a gente escolheu no rosa. Ia ser no verde, pra combinar. Mais uma vez eu tentei trazer o verde. A Ari tá de complô com o Bruno, entendeu? Ele comprou meu passe. E aí ela... Mas ficou lindíssimo também no papel xadrez verde. Mas como eu falei, como eu não queria um quarto que fosse com carinha de quarto unissex, eu falei, Ari, vamos tentar no rosa só pra eu dar uma olhadinha? E ficou lindo. Ficou maravilhoso. O Bruno falou, amor, eu amei, pode escolher aí, o que você quiser tá decidido. Eu falei, Ari, é o rosa e acabou. Porque eu acho que ele traz uma delicadeza, ele traz algo mais leve, mais aconchegante, né? Quando eu falei com a Ari, eu falei, Ari, eu quero muito que seja um quarto de bebê, que seja um... Que você entre e você sinta que é um quarto pra bebê, não pra uma criança de 4, 5 anos, né? A Cecília vai ter o quartinho dela quando ela for maior, a gente vai, né, mudar a decoração, mudar as cores quando ela for maior. Mas agora ela vai ser bebê uma vez na vida só e é a nossa primeira bebê. Então eu queria muito essa referência que eu falo pra Ari de um quarto bebezudo, né? E eu falei, Ari... Vamos fazer esse quarto bebezudo, pelo amor de Deus. Eu não quero ter um quarto de uma criança de 5 anos. A minha filha vai nascer recém-nascida. É. Ela precisa ter um quartinho de recém-nascida. E eu acho que a gente conseguiu isso através desse papel de parede mais leve do que o verde, né? Como a gente não trouxe o painel, né, com as voltinhas para essa parede, e era a parede da passagem mesmo, né? Qual foi a minha ideia, né? Meia parede, a gente pintar e trazer novamente o boiserie ali, delimitando a pintura com papel de parede. Mais ou menos da mesma altura da cômoda, né? Exatamente. Ficou lindíssimo. E jogar o papel de parede pra cima. E que ele casa com todo o quarto, né? É um xadrez, é suave, mas ele é na mesma paleta dos tons pastéis. E não brigou com a parede lateral, que é essa parede do arco-íris, onde a gente tem o degradê, né? Ele fica bem suave. Um ponto interessante de se colocar aqui é que a cômoda teve que ser um pouquinho maior, mais alta, né? Então a gente pegou a cômoda também da 4. Ele da mesma linha, né? Da mesma linha evolutivo. E a gente aumentou. Né? Os pés palitos, eles vão ser maiores. Acho que é 12 centímetros mais alto, né? É. Então a pessoa aqui é um pouco grande, né? E a cômoda, ela ficava baixo pra minha estatura. Então eu ia ficar assim pra trocar a Cecília. E como a gente troca umas 19 vezes por dia... você vai passar grande parte na poltrona de amamentação. E na cômoda. Na cômoda. Aí eu falei, Ari, vamos ter que aumentar um pouco essa cômoda por causa da minha coluna, pelo menos para que eu fique reta e consiga trocar a Cecília assim. Então, achei muito legal que a gente conseguiu aumentar essa cômoda em 12 centímetros, né? E a Quater, ela também tem a mesma cômoda no formato menor, sem a porta lateral.
Mas como aqui a gente tinha espaço, né? Eu queria uma cômoda grande, que eu conseguisse colocar o meu kit higiene do lado para facilitar, enquanto ela não alcança com as perninhas, porque depois eu sei que tem que guardar na gaveta. Aí eu queria uma cômoda mais larga, até porque a gente tinha bastante espaço no quarto para isso. E aí a gente trouxe também os livros, né? Numa parte que a Cecília tivesse acesso fácil, né? Então, aonde ela vai ter os brinquedinhos dela ali, ela tem acesso aos livros, trazendo essa questão mais Montessori, né? Independência. Da independência dela, até porque o berço evolutivo, ele se transforma em minicama justamente para você, em determinado momento, já colocar a criança na minicama para que ela já consiga, né, sair, entrar, ter acesso. Isso é muito bom para a criança, né? Acordou, já levanta, já sai. Já sai, né? Não exatamente. Precisa ficar presa ali no berço, chamando ou chorando até os pais aparecerem, né? E aí a gente trouxe um espelho de corpo todo, porque a ideia inicial seria trazer tudo Montessori, baixinho para Cecília. Tudo baixinho. Só que o espelho, ele de corpo todo, te permite, né, fotografar com exatamente a Cecília. Então era a gente que eu tinha queria, que pensar, né, nisso também, entendeu? O quarto é de bebê, mas a mãe também vai usar. Vai usar e muito. Então eu falei, Ari, eu quero um espelho de corpo todo, porque eu acho que vai ficar muito legal fazer as fotos ali com a Cecília no quartinho dela, né? E se fosse um espelho baixinho, ia pegar só na minha cintura, então não ia fazer muito sentido. Aí a gente colocou um espelho de corpo inteiro, que a Cecília também consegue se ver quando ela estiver maiorzinha, né? Caminhando ali com um ano e pouquinho. Ela já vai conseguir ficar de pezinho e se olhar. E eu também consigo aproveitar ele de corpo inteiro, né? E aí a gente, por último, decidiu das prateleiras. Em cima da cômoda. Em cima da cômoda, delas virem mesmo saindo do teto. E aí a gente colocou elas nas cordinhas, né? Pra ficar bem lúdico, né? E compor mesmo essa questão de céu, né? Tudo isso que a gente já falou lá atrás. Como eu falei pra Ari, eu não gosto de nada muito óbvio. Então aquele negócio de ser só uma prateleira pendurada e grudada na parede, ou com uma barrinha na frente, alguma coisa assim, pra mim não fazia muito sentido, sabe? Eu falei, cara, vamos fazer alguma coisa diferente, que nem a mini biblioteca, né? Ela é embaixo, ela é onde a Cecília consegue alcançar, é onde a Cecília pode pegar os livrinhos dela. Então eu sempre gosto de ter algo diferente, né? Não é só uma prateleira. Poxa, é uma prateleira que tá pendurada no teto, sabe? Então eu gosto demais dessas coisas assim, que fogem do óbvio, que são diferentes, que não é todo mundo que faz. Então eu falei, vamos tentar uma prateleira pendurada pra ver como é que fica? E aí ela vai ser fixa também na parede, né, pra ela não ficar balançando, porque se você só deixa presa no teto, eu vou pegar balança, qualquer coisa, né? Ela balança, bate um vento da janela mais forte, ela balança. Então ela vai ser sim fixa na parede, mas a ideia é que ela seja pendurada no teto como se ela viesse do teto mesmo. E eu acho que é isso, né, Ari? É. Acho que vocês conseguiram dar uma olhada aí, então, no, nas fotos, nos ângulos que a gente tem. Ah, tem o tapete, né? Que eu acho que aqui não apareceu na imagem que a gente quis mostrar. É, que o tapete... Na verdade, o puff e o tapete, ele remete à nuvem. É, o puff, ele é de nuvem. Ele é uma nuvenzinha em forma de puff, da mesma linha da poltrona, né? Então a poltrona amamentação, a gente escolheu uma que ela balança, que era algo que eu queria muito, né? Eu não queria uma poltrona amamentação estática, e eu queria um puff que fosse de nuvem, porque tem tudo a ver com o céu e com arco-íris, né? E aí a gente conseguiu então trazer essa referência de nuvem pro puff e também o tapete. O tapete, que acabou também trazendo essa ideia de nuvem. Que é todo onduladinho na borda, né? Bem como nuvem mesmo. Gente, ficou um sonho realizado. Eu não vejo a hora desse quartinho ficar pronto. Agora a arquiteta que lute pra correr por isso pra finalizar. É, porque a gente tá o quê? A um pezinho de entrar no terceiro trimestre. Então já, agora... Já a Cecília tá aí. Já, já. Tá tudo pronto pra esperar essa princesa. É, exatamente. Até porque aí depois tem que organizar as coisas, guardar todos os lookitos da princesa, né? No roupeiro, na cômoda, e eu tô ansiosíssima demais, Mas gente. Você vai mostrar toda a reforma, Vou mostrar toda a reforma, com certeza. Então, se inscrevam no canal pra vocês não perderem nenhum vídeo. E já sigam, né, a Ari lá no Clipe ao Projetos.
E qualquer coisa eu vou deixar o seu WhatsApp da Clipeu aqui embaixo também. Pessoal, você atende à distância? Atendo, a Atende gente também? consegue fazer consultoria e consegue fazer o O projeto também à projeto. distância. Ai, que demais. Então, não importa da onde você seja, faz a distância. Vou deixar o contato da área aqui embaixo. Vou deixar o meu Insta também, porque vai ter muito spoiler por lá. Então, fica ligadinha nos stories, nas fotos no feed, que com certeza a gente vai postar muito por lá. Ari, muito obrigada. Ah, meu Foi um bem, eu que agradeço prazer. poder fazer parte desse sonho, Ai, ficou né? lindo. Porque Você é maravilhosa. Ficou incrível. eu sou mãe também, eu sei que a chegada de um filho, né, é a realização de um sonho, Sim. né? Principalmente Principalmente. quando é tão planejado, tão esperado da Exatamente. forma E que os nossos foram, né? pra gente que é temente a Deus, a gente sabe da herança que é receber um filho, Exatamente. né? É um presente de Deus. E que bom que vocês têm a oportunidade de dar um quarto de princesa para Cecília, né? Amém. Cecília, com certeza, ela é sortuda e vai ser muito feliz nesse quartinho Ai, e nossa, eu com essa tô família super linda que vocês ansiosa. estão Muito formando. obrigada, obrigada mesmo. Gente, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do projeto. Então, fica de olho que aí vai vir toda a reforma do quartinho, né? A gente vai mudar várias coisas pra ter, então, o quarto da Cecília do jeito que a gente sonhou. Um super beijo, Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau! You say